dos Quartilheiros, eu sou Bruno Senna, essa é a turma do Padre Ciclo. Agora, meu amigo, agora o cacete volta a comer. Tô aqui, comprei um rondinha, andei agora 300 km pra poder pegar esse rondinha aqui. Tô aqui em Alagoas, cidade de Capela. Tá aqui Dinho, o vendedor do quadriciclo. Então, você, meu amigo, que tá aí do outro lado da tela, vai voltar a ver vídeo de primeira qualidade aí no YouTube, não é isso? Então fica com a turma do quadriciclo aí, que agora o pau quebra de novo. O pau Vou aproveitar aqui pra você e dizer o quão importante é a compra de um quadriciclo usado com documentação. Então, aqui, esse quadriciclo, ele é 2016, era de uma mulher. A mulher vendeu pra Dinho e Dinho tá vendendo pra mim agora. Então, tem um contrato de compra e venda aqui. Eu tô com a nota fiscal original do quadriciclo. O contrato de compra e venda da mulher que comprou pra Dinho e outro contrato de compra e venda de Dinho pra mim. Todos reconhecidos, firma, tudo certinho. Então, você que tá pretendendo comprar um quadriciclo aí, muito cuidado quando for comprar. É importante que você tenha o histórico do quadriciclo para que você aí não sofra penalizações na sua trajetória de trilha aí. Se a polícia lhe prender, por exemplo, se você não tiver munido de documentos, certamente você vai perder o quadriciclo e só quem poderá tirar é o titular da nota fiscal. Beleza? Então fica a dica aí da turma do quadriciclo para você que está do outro lado da tela quando for comprar aí um quadriciclo usado. Então, quadriciclo aqui é uma maravilha, todo novinho, manual, chave reserva, já vem com barra de LED, uma maravilha, meu amigo, uma maravilha. Então tá aqui, esse é um recado da turma do quadriciclo pra você. Se prepare que agora o cacete vai comer, meu amigo, agora o bicho pega. Um grande abraço aí, um abraço especial para um seguidor da turma do quadriciclo que agora na trajetória vindo para cá, eu parei na cidade de Viçosa para fazer um lanche, né? Agora muito cedo, e ele me reconheceu. Eu infelizmente não peguei o nome do seguidor da turma do quadriciclo, mas ele me reconheceu. Então, para você, meu amigo, que me reconheceu no posto de gasolina, muito obrigado por ser seguidor da turma do quadriciclo. Eu fico muito feliz por ser reconhecido aí nesse Brasil afora, não é isso? Então é isso, quadriciclo. Turma do quadriciclo, muito pau, muito cacete. Meu amigo Dinho, muito valeu. Obrigado, meu irmão. Obrigado, valeu. Ele é o grande responsável aqui por estar trazendo de volta a turma do quadriciclo, dando muito cacete, não é isso? Se você gostou desse vídeo, dá um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook. Nos seguir no Instagram. E como é de velho costume, se for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi, ok? Um grande abraço, até a próxima! Fui!